Já foi dito e escrito que a música é a língua dos deuses, dos anjos, dos espíritos, que a música é a linguagem universal da humanidade. A arte, de maneira geral, tem esse poder quase divino de harmonizar as relações humanas. E essa tem sido a ferramenta empregada há mais de 4 anos pela Associação Orquestrando Arte para transformar a realidade e construir uma nova perspectiva de futuro para crianças e jovens de comunidades carentes de Santa Maria. O projeto atende anualmente uma média de 150 alunos, dos 6 aos 29 anos, com atividades diárias pela manhã e pela tarde, no contraturno escolar e ensaios gerais nos sábados pela manhã. As atividades integram crianças e jovens em situação de risco e de vulnerabilidade social, encaminhadas pelos conselhos tutelares, centros de referência em assistência social, centros de atenção psicossocial infantis, mas a grande parte dos alunos procura espontaneamente o projeto. Meu nome é Samuel, eu tenho 11 anos e eu gosto de Orquestrando Arte porque, por mim, ela... acho que é legal. Antes, quando eu era mais novo, como digamos, eu não sabia nada com nada, mas daí eu fui aprendendo assim, eu me acostumei com aquilo. É legal. Meu nome é Luísa, eu tenho 14 anos e o projeto, para mim, é uma grande família. É uma coisa que mudou totalmente a minha vida, porque eu moro longe e eu pego ônibus todo dia, mas para estar aqui é uma coisa muito incrível e é muito legal. Meu nome é Ramon. Eu gosto do projeto porque incentiva as pessoas a tocarem. Enquanto a orquestra, que conta com 40 integrantes, e a turma de dança ensaiam para uma apresentação conjunta fora do estado ainda este mês, outros 30 alunos recebem aulas de música para em breve se integrarem às apresentações. As atividades do coral e do teatro não param. A superação de obstáculos sociais, culturais e afetivos é proposta pelos próprios alunos nas dinâmicas de interpretação. O racismo é qualquer pensamento ou atitude que separa as raças humanas por considerarem algumas superiores às outras. Quando se fala em racismo, o primeiro pensamento que aparece é contra os negros. Mas o racismo também é contra os índios, mulatos e até mesmo com os brancos, por parte de outras pessoas. Fora racismo, vamos acabar com isso. Machismo. Eu quero andar com os meus amigos sem ser chamada de tirana. Eu quero andar com as minhas roupas sem ser chamada de indecente ou de santa. Meu nome é Kawane, eu tenho 15 anos e eu entrei no projeto no final do ano passado. E desde que eu entrei no projeto, isso muda muito a nossa vida. Porque tu, ao mesmo tempo que tu quer estar aqui, é tipo uma união muito grande, família. É, somos todos um só, como a gente tinha falado antes. E a gente tem que ir bem na escola para estar aqui, então a gente já se força na escola para poder estar aqui vivenciando com eles. William, 17 anos. Em casa, eu de tarde não fazia nada, né? Não praticava nenhuma atividade assim, a não ser estudar. Então, quando eu passei a conhecer o projeto, eu passei a acreditar nas minhas habilidades artísticas, mostrar que eu posso contribuir para o meu futuro melhor, né? Mostrando que eu posso participar do teatro através disso, me expressando com uma arte. Meu nome é Tawane, eu tenho 11 anos. O projeto... primeiro lugar é a escola, depois o projeto. O projeto é tipo uma família que acolhe muito bem a gente, assim, sabe? E a gente tem bastante união, tipo, montando a ligação junto. A gente cresce, assim como os alunos crescem, a gente cresce também. De uma forma muito diferente, que dinheiro nenhum pode pagar. Só recebendo o carinho deles... O resultado das atividades do projeto Orquestrando Arte se faz sentir não apenas no desenvolvimento da socialização e no fortalecimento da autoestima dos alunos, como também no rendimento na escola. Para garantir a frequência, é necessário apresentar a cada trimestre o boletim escolar.
No ano passado, o índice de aprovação dos participantes chegou a 96%, o que é índice das escolas do ensino particular. Além da arte, o projeto dá prioridade para ações de apoio pedagógico e formação humana. Meu nome é Carlos Jesus, eu tenho 12 anos. Assim, o projeto foi para mim tipo uma alegria, eu me sinto bem nele. Aí, tipo assim, eu tô me sentindo através da música, assim. Antes eu não gostava de música, eu não escutava muita música, mas agora eu aprendi agora o jeito que é a música, como é que se toca as coisas, eu aprendi bem agora. Eu comecei a gostar de música. Meu nome é Cauã, eu tenho 12 anos, eu tô no projeto já há mais ou menos 2 anos e eu era bem tímido, mas agora eu já consigo me expressar mais por causa do teatro, da oficina. Mas eu também aqui já fiz teatro, já fiz orquestra. Eu sou o Thiago Brutti, eu tenho 11 anos e eu comecei a estudar flauta ano passado. E tô gostando muito disso, por causa que é uma atividade boa, né? Todas as ações do projeto são coordenadas e executadas por voluntários. A equipe conta com cerca de 50 integrantes, desde assistentes sociais, psicólogos, terapeutas ocupacionais, fonoaudiólogos, odontólogos, professores de matemática e português, advogado e contador, até os responsáveis pela merenda, que é servida em todos os turnos. Os alimentos são fornecidos por empresas parceiras. O projeto funciona atualmente em um espaço cedido pela UBRA Santa Maria, mas a Associação Orquestrando Arte já conta com uma área para a construção de sede própria. Em função da distância, uma vez que a maioria dos alunos são provenientes das regiões oeste e norte da cidade, os voluntários custeiam também os 2 ônibus que fazem o transporte das crianças e adolescentes. É nesse sentido que toda a contribuição da sociedade civil é bem acolhida pelo projeto. E basta conhecer de perto para se apaixonar pelos resultados. Existem várias formas de poder auxiliar, né? Uma delas é sendo voluntário, dentro das suas atribuições, do que gosta de fazer, de repente vindo aqui conhecer e saber onde é que melhor se encaixa. Também nós precisamos de muita ajuda em questão desde doações de materiais didáticos, instrumentos musicais, material de manutenção desses instrumentos, como cordas, palhetas, enfim, é uma infinidade de coisas. E temos também a necessidade de termos apoiadores, empresas que venham a colaborar para efetivamente manter o nosso trabalho, né? Nós temos um custo mensal de aproximadamente cerca de R$13.000 só para manutenção das coisas básicas. Somos todos voluntários, então nós não temos um gasto com folha de pagamento, mas sim com transporte, com alimentação, com esses materiais mesmo que eu estava falando. Então, essa é uma das formas, ou essas são algumas das formas que podem colaborar e ajudar. Também tem outra forma de poder ajudar através da doação de algum valor, que aí a gente consegue administrar dentro das nossas necessidades diárias, e enfim, pelas atividades que a gente faz. Essas também é uma boa forma de colaborar, ainda mais agora que nós estamos necessitando um recurso ainda mais gordinho, digamos assim, para poder darmos e alavancarmos a questão do nosso projeto arquitetônico para a nossa sede. E a gente tem um desejo de atender 1.000 alunos no futuro, diariamente, então isso tudo tem e demanda espaço e toda uma estrutura que contemple a questão das artes, da música, do teatro, da dança, da formação humana, do apoio pedagógico. Então, existem várias necessidades. Então, para que isso aconteça, a gente vai depender dos nossos cidadãos santamarenses e de toda a nossa cidade aqui que consigam entender esse projeto como um projeto de promoção social, de inclusão social, de capacitação de seres humanos no sentido de cidadania, no sentido também de buscar e contemplar o conhecimento de outras áreas que não sejam aquelas que eles foram trabalhados desde pequenos, né, achando que não era de acesso deles. Então é uma garantia de direitos, é uma questão de acesso realmente à cultura, à arte como forma de expressão e de participação comunitária.